nosso mesmo. E daí, se a gente tem dinheiro, é tudo nosso mesmo. Escuta aí, se a gente tem dinheiro e o garçom me diz, Senhor, o que vai querer? Copo de uísque eu chamo a mulherada que é você. E o garçom me diz, Senhor, o que vai querer? Copo de uísque eu chamo a mulherada que é você. É tudo nosso mesmo. Escuta aí, se a gente tem dinheiro eu disse, é tudo nosso mesmo. Escuta aí, se a gente tem dinheiro. A mais nova do Rio Grande dos Cafés, tchê, tchê, tchê. E quando a gente chega na boate, com cordão de 18 quilates, o nosso poder é monetário. Ela se amarrou do empresário e já tá reservada a área VIP. Foi daqui vamos na minha suíte. As novinhas ficam à vontade. Ela chama do outro massagem. É tudo nosso mesmo. Escuta aí, se a gente tem dinheiro eu disse, é tudo nosso mesmo. Escuta aí, se a gente tem dinheiro e o garçom me diz, Senhor, o que vai querer? Copo de uísque eu chamo a mulherada que é você. E o garçom me diz, Senhor, o que vai querer? Copo de uísque eu chamo a mulherada que é você. É tudo nosso mesmo. Escuta aí, se a gente tem dinheiro eu disse, é tudo nosso mesmo. Escuta aí, se a gente tem dinheiro. Vou dizer mais uma vez que o nome dele é Cacau, Estúdio Móvel. Puxa, minha menina, a rede era música feita, tchê, tchê, tchê.